Meu Deus do céu. Meu Deus. E tchau, tá uma manhã. Meu Deus do céu. Oh, não. Bola? Bola? Ah. E tinha tua arcota? Chai. Chai, falei, tu chutou a arcota, é santa, não é? Tu abro o sapo, sapai, eu vou matar, calma, sapo, sapai, eu vou matar, como é chai, tá com susto, tá mal, tá? Chai, tá com susto. Che godan sai gora pet na bai maninga ki gori